Oi, pessoal! Na aula de hoje vamos fazer esse mini ursinho amigurumi. Confira a seguir a lista de materiais e vamos dar início à nossa aula. Para fazer o nosso ursinho, eu vou usar o fio amigurumi da Círculo, que é um fio especialmente desenvolvido para a confecção dos nossos bichinhos, dos nossos amigurumis. Esse daqui, o fio, ele vem com 254 metros e a gente consegue fazer esse modelo dois ursinhos com apenas um novelinho. Eu vou usar também focinho preto. O focinho, ele vem assim em pacotinhos, ó, que você encontra no Mega Armarinho, rosa, preto, marrom, aí que você que vai definir a cor. Eu vou usar óleos de colagem e lacinho, fita, depois você pode decorar de acordo com o seu gosto. Então, os olhinhos de colagem também vêm nos pacotinhos. Eu vou usar a cola de silicone, como eu vou mostrar para vocês no vídeo, e o marcador de pontos, que é bem importante para a gente, porque ajuda muito quando a gente está indo de uma carreira para outra, na contagem, então ele facilita bastante o nosso trabalho. E todos esses materiais, fios, acessórios, agulhas, você encontra na loja Mega Armarinho, que é o seu armarinho virtual, onde você compra e recebe os materiais aí na comodidade do seu lar. Aproveite para conferir as promoções, as possibilidades de frete grátis e também as novidades que a loja recebe semanalmente. Aqui eu não falei da agulha, mas nós vamos usar uma agulha entre 2,5 e 3. Então, são esses os materiais para você poder confeccionar aqui o seu bichinho. E para você conhecer a loja Mega Armarinho, eu vou deixar aqui embaixo no vídeo a descrição com o link, né, do site para que você conheça a loja. Bem, pessoal, e agora que a gente já tem a nossa lista de materiais, nós já podemos dar início à nossa aula. Iniciamos fazendo o anelzinho mágico. Puxo a laçadinha, faço duas correntinhas que eu já conto como um ponto e mais cinco pontos baixos, ficando no total com seis pontos baixos. Terminei os seis, puxo. E vamos agora para o primeiro ponto, onde fizemos as duas correntinhas. Trabalho aqui nesse primeiro ponto, ó, não fecho a carreira, venho sobre o primeiro dos seis e faço dois baixos juntos nesse primeiro ponto. Já coloco o marcador aqui no primeiro dos dois. E vou trabalhar dois pontos baixos no mesmo ponto da carreira de base em cada um dos seis, onde ficaremos no total com 12 pontos baixos. Carreira finalizada. Agora eu tiro meu marcador e já nesse primeiro ponto da carreira eu trabalho dois baixos. Fiz os dois baixos, eu venho com o marcador no primeiro dos dois que eu fiz e vou começar a carreira. Fiz os dois juntos no primeiro, agora faço um ponto baixo. No próximo, dois baixos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Próximo, um ponto baixo. Próximo, dois baixos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Próximo, um ponto baixo. E assim vamos percorrer até chegar novamente ao marcador, onde vamos iniciar a próxima carreira. Finalizo a carreira com um ponto baixo. Aqui no primeiro ponto da carreira, eu já inicio fazendo dois baixos juntos no primeiro ponto da carreira. Fiz os dois baixos juntos, agora eu venho com o marcador e coloco no primeiro dos dois. Fiz dois juntos no primeiro, agora eu faço
dois pontos baixos sozinhos. No terceiro ponto, dois pontos baixos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Faço um, dois baixos sozinhos. No terceiro ponto, dois baixos juntos no mesmo ponto da carreira de base. E dessa forma, vou trabalhar ao longo de toda a carreira. Finalizo minha carreira com os dois pontos baixos. Aqui no primeiro ponto da carreira, trabalho dois baixos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Volto o marcador no primeiro ponto dos dois que fizemos juntos. Então, iniciamos com dois juntos. Agora, eu faço um, dois, três pontos baixos sozinhos. No quarto ponto baixo, dois pontos baixos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Faço um, dois, três baixos sozinhos. No quarto ponto, dois baixos juntos. Dessa forma, em volta de toda a carreira. Chegamos ao final de mais uma carreira, onde ficamos no final com os três pontos baixos. No primeiro ponto dessa carreira, eu já faço dois baixos juntos no primeiro ponto da carreira de base. Pego meu marcador, coloco no primeiro dos dois e agora ficaremos com um, dois, três, quatro baixos sozinhos. No quinto ponto baixo, dois pontos baixos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Dessa forma, percorrendo em volta de toda a carreira. Quatro baixos sozinhos e no quinto, dois pontos baixos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Carreira finalizada. Vamos iniciar a próxima, fazendo dois baixos juntos no primeiro ponto da carreira de base. Então, fiz dois juntos, agora trabalho um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos sozinhos. No sexto ponto baixo, dois pontos baixos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Novamente, um, dois, três, quatro, cinco. No sexto ponto baixo, dois baixos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Cheguei aqui ao final dos aumentos, onde nós ficamos com os aumentos, dois juntos, cinco pontos baixos. Dois juntos, cinco pontos baixos. Agora, eu vou trabalhar por oito carreiras. Eu vou marcar aqui o final, a última carreira de aumentos, onde colocamos os dois juntos. E vou trabalhar, a partir de agora, oito carreiras, fazendo um ponto baixo para cada ponto da carreira de base, onde nós vamos formar o corpinho do ursinho. Então, trabalho, ó, como vocês estão vendo, um ponto baixo para cada ponto da carreira de base, até completar as oito, contando a partir da próxima carreira onde está o marcador. Quando eu terminar as oito, eu volto para que possamos fazer a diminuição, onde vamos começar a diminuir até chegar na abertura necessária para o pescocinho, onde depois vamos começar a cabecinha. Completei as oito carreiras, agora eu subo o meu marcador. E vamos começar as diminuições. Para diminuir, eu faço da seguinte forma. Venho no ponto baixo e pego na laçada da frente do ponto. No próximo, eu pego só na laçada de trás. Fecho os dois juntos. Onde eu tinha dois pontos baixos, agora eu tenho só um e eu não fico com marca de diminuição. Agora, eu faço um,
dois, três, quatro, cinco pontos baixos. No sexto e sétimo ponto, faço a diminuição. Então, aqui no início, aumentamos até chegar no espaço de cinco pontos e depois o aumento. Aqui, nós fazemos a diminuição, cinco pontos e diminuição. Na próxima carreira, faremos diminuição, quatro pontos baixos, diminuição. Na outra, a diminuição primeiro, três pontos baixos e diminuição. Então, quer dizer, a gente vai estar fazendo um espelhamento da parte de baixo para a parte de cima. Na parte de baixo, eu segui aumentando até chegar ali o intervalo de cinco pontos entre os aumentos. E agora, nós vamos diminuindo, então, fazendo ao contrário. Bem, eu vou terminar essa carreira e volto para iniciarmos a próxima. Finalizei a carreira, subo o marcador e vou iniciar a próxima. Então, eu faço a diminuição nos primeiros dois pontinhos. E agora, trabalho. Um, dois, três, quatro pontos baixos. Faço a diminuição. Novamente, quatro pontos baixos e depois a diminuição. Vou fazer a carreira até o final e volto já iniciando a próxima. Carreirinha finalizada. Venho na próxima. E vamos iniciar fazendo a diminuição. Laçada da frente, laçada de trás no próximo, fecho os dois juntos. E vamos trabalhar? Um, dois, três pontos baixos. Faço a diminuição. Novamente, três pontos baixos, faço a diminuição. E dessa forma, vou trabalhar em volta de toda a carreira. Bem, aqui nós vamos encerrar as diminuições, porque essa abertura aqui é a abertura do pescocinho. Então, aqui nós temos o corpinho. Agora, eu vou fazer duas carreiras, trabalhando um ponto baixo para cada ponto da carreira de base, para fazer a marcação do pescocinho. Depois, vamos começar a aumentar para formar a cabeça. Fiz as duas carreiras em ponto baixo. Subo o marcador e vamos começar os aumentos. Então, aqui, a cabecinha já vai ser direto aqui ligada no corpinho. Assim facilita não tendo a costura do pescoço, principalmente para quem tá começando, porque a costura do pescoço, ela é uma costura mais detalhada, tudo que demanda já um pouquinho mais de prática. Então, assim, essa parte do ursinho já vir diretamente do corpinho para a cabeça já facilita um pouco. Então, aqui vou trabalhar um, dois, três pontos baixos. No quarto ponto baixo, eu faço dois pontos baixos juntos no mesmo ponto. Mais uma vez, um, dois, três baixos. No quarto ponto, dois baixos juntos no mesmo ponto. E dessa forma, eu trabalho até chegar ao marcador, contornando toda a carreirinha. Carreira finalizada, já fiz aqui dois pontos baixos juntos. E agora, eu trabalho. Um,
dois, três, quatro pontos baixos. No quinto ponto baixo, eu trabalho dois pontos baixos juntos. Um, dois, três e quatro. No quinto ponto, dois baixos juntos. Dessa forma, vou contornar toda a carreira. Bem aqui, finalizei a carreira e agora eu vou subir a parte reta da cabecinha. No corpo, nós aumentamos até ficar com um espaço de 5 pontos entre os aumentos. Na cabecinha, aumentamos até ficar com um espaço de 4 pontos entre os aumentos, então ela fica um pouquinho menor. As carreiras retas eu vou manter com a mesma quantidade. Então agora vou trabalhar 8 carreiras, fazendo um ponto baixo para cada ponto da carreira de base. Depois das 8, vamos começar as diminuições para depois encher o nosso ursinho. Finalizei as 8 carreiras, já subi o marcador e agora eu vou começar a diminuição. Ou seja, nós vamos reduzir um pouco, deixando ainda um espacinho, uma abertura que nós vamos concluir fechando por completo depois do enchimento. Então, aqui venho na laçada da frente, próximo ponto na laçada de trás, pego os dois juntos. Agora vamos trabalhar um, dois, três, quatro baixos. Já vou trabalhar outra diminuição. Novamente, quatro baixos, faço a diminuição. Quatro baixos, faço a diminuição, até completar toda a carreira. Finalizei a carreira. Já subo o marcador e vamos começar a próxima. Trabalho a diminuição, depois de fazer a diminuição, eu faço um. Dois, três pontos baixos. Já faço novamente a diminuição. Então, nessa carreira, diminuímos a cada 3 pontos. Faço os 3 pontos baixos no quarto e quinto ponto, faço a diminuição em volta de toda a carreira. Bem, agora nós já podemos parar. Se você for continuar com o mesmo novelo, eu aqui no caso vou continuar com o mesmo, eu deixo uns 4, 5 metros de fio, faço uma bolinha e deixo aqui, porque essa parte nós vamos usar agora para colocar o enchimento, depois nós fechamos por completo. Vou então deixar esse pedacinho de fio, faço aqui uma bolinha deixando amarradinha uma meadinha, posso até colocar aqui por dentro e deixo lá separadinho. Aí nós vamos trabalhar bracinho, orelhinha, a perninha e depois a gente vem arrematando e concluindo o fechamento, enchendo e dando os acabamentos finais. Vamos iniciar o bracinho. Então eu faço o anelzinho mágico. Trabalho duas correntinhas que eu já conto como o primeiro ponto baixo e vamos trabalhar aqui até completar 6 pontos baixos. Contando as correntinhas já como um ponto, temos um, dois, três, quatro, cinco, seis. Depois que eu fiz os 6 pontos baixos, fecho o meu anelzinho e vamos trabalhar dois baixos em cada um dos seis. Então, aqui, comecei já fazendo os dois baixos no primeiro ponto, e vou colocar aqui o meu marcador
no primeiro dos dois para marcar o início da carreira. E vou continuar agora trabalhando até completar dois baixos em cada um dos seis, ficando com 12 pontos baixos ao redor da minha carreira. Completei os 12 baixos e já fiz dois juntos no primeiro ponto da próxima carreira agora. Então, dois no primeiro, já subi o marcador, no próximo, só um ponto. Próximo, dois juntos, próximo, só um ponto. Próximo, dois pontos baixos juntos, próximo, só um. Dessa forma, até chegar novamente no marcador. Finalizei a carreira e também já finalizei a carreira de aumentos. Agora, eu vou trabalhar por quatro carreirinhas, fazendo um ponto baixo para cada ponto da carreira de base. Olha, eu nem vou tirar o marcador para ele já ficar me auxiliando na contagem das carreiras. Então, depois que eu terminar essas quatro carreiras, fazendo um ponto baixo para cada ponto da carreira de base, nós vamos fazer a redução do bracinho e depois dar continuidade até concluir. Para reduzir, então, vamos trabalhar vindo no próximo ponto. Pego a laçada da frente, no próximo, a laçada de trás. Fecho os dois juntos. Então, formei a primeira diminuição. Aqui, onde a gente tem o marcador, eu sempre procuro deixar bem justinho para que o ponto não fique com uma abertura, que ele não fique solto. Então, fiz a diminuição, agora eu trabalho. Um, dois, três, quatro pontos baixos. Faço uma diminuição. Então, já fizemos duas. A do início e agora. Trabalho um, dois, três, quatro pontos baixos. Faço mais uma diminuição. Então, são três diminuições. E trabalho um, dois, três e quatro pontos. Então, dessa forma, nós finalizamos a carreira da redução, as diminuições nessa parte do bracinho. Depois da carreira da redução, nós vamos trabalhar seis carreiras, fazendo um ponto baixo para cada ponto da carreira de base. Carreiras retas, no total, seis carreiras. Então, já deixo meu marcador aqui e a partir da próxima carreira, eu conto seis carreirinhas e depois volto. Para falarmos já da parte da costura, nós vamos deixar um pedacinho de fio, mostrar o bracinho já prontinho e vamos para a próxima etapa, que é a etapa da perninha, do pezinho. Finalizei o bracinho, faço o outro igual e deixo ali do ladinho, depois a gente costura. Então, aqui vou começar a parte do pezinho, da perninha. Então, já fiz um anelzinho mágico, duas correntinhas e trabalho aqui até completar os seis pontos baixos, lembrando que as correntinhas já contamos como o primeiro ponto. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Fecho o anelzinho e vou trabalhar aqui até completar toda a carreira, fazendo dois pontos baixos para cada um dos dois da carreira de base.
Esse primeiro, ele sempre fica mais justinho, mais difícil de pegar, mas só a gente ir com jeitinho que dá certinho. Coloquei o marcador no primeiro dos dois e agora trabalho dois baixos para cada um dos dois em volta de toda a carreira. Então, estamos trabalhando da mesma forma que nós começamos o bracinho. Então, cheguei aqui no primeiro ponto da carreira, já trabalho dois pontos baixos juntos no primeiro, no segundo, apenas um. Vou subir o meu marcador para o primeiro dos dois que fizemos na carreira. E continuo, dois pontos juntos. No próximo, só um. Dois juntos. No próximo, só um. Até finalizar a carreira. Bem, aqui seria o total do bracinho. No pezinho, na perninha, nós vamos trabalhar mais uma carreira de aumentos, para que ela fique maiorzinha. Então, já subo, já fiz o primeiro dos dois aqui, ó, os dois juntos, o primeiro ponto da carreira, onde a gente tem o primeiro aumento. Agora, eu trabalho um, dois sozinhos. No terceiro, faço dois pontos baixos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Inicio tudo novamente. Um, dois sozinhos. No terceiro, dois pontos no mesmo ponto da carreira de base. Dessa forma, em volta de toda a carreira. Prontinho, carreira finalizada. Agora, eu vou trabalhar por cinco carreiras, fazendo um ponto baixo para cada ponto da carreira de base. Quando eu finalizar as cinco carreiras, eu volto para a redução da perninha e depois vamos trabalhar até concluir mais essa etapa. Finalizei as carreiras, agora nós vamos fazer a carreira de redução. Então, venho fazendo a primeira diminuição, pego na laçada da frente, laçada de trás, fecho os dois juntos. Faço um. Dois. Três pontos baixos. Faço mais uma redução. Diminuo pegando os dois pontos juntos. Um, dois, três. Vamos diminuir novamente. E dessa forma, vamos trabalhar em volta de toda a carreira. Chegando aqui ao final da carreirinha, eu venho para já falar quantas carreiras retas nós vamos trabalhar até concluir a parte da perninha. Finalizada a carreira das diminuições, vamos trabalhar sete carreiras, fazendo um ponto baixo para cada ponto da carreira de base. Quando finalizar as sete carreiras, vamos cortar o fio, deixando mais ou menos uns 20 centímetros de sobra do fio para fazer a costura, e vou repetir o mesmo processo fazendo a segunda perninha. Finalizei aqui todas as partes, fica faltando só a orelhinha e o focinho. E agora, eu vou começar a parte do enchimento. Então, eu pego a minha fibra e vou colocar. Aqui eu tenho uma perninha. Na parte do braço e perninha, eu não encho até em cima totalmente muito apertadinho, porque eu quero que ele fique com mobilidade. Então, ó,
quando eu vejo que eu já cheguei com a fibra quase ali na parte de cima, eu já paro para que essa parte fique mais molinha. Não muito para baixo, mas assim, não tão cheio que ele fique duro, aquele bracinho e perninha firme. E aqui na parte do corpinho, aí sim eu posso encher ele bem cheinho. Vou colocando, ó, aqui, como ele é inteiro, a gente pode empurrar com a agulha de crochê o enchimento lá para baixo para ajudar, ó. E dessa forma, depois que tiver bem cheinho, eu volto para começarmos o acabamento. Temos que fechar a parte aqui de cima, fazer a costura de pernas e braços e indo aí completando cada etapa até chegar no acabamento final. Já acabei de encher, agora eu vou finalizar aqui, fechando por completo. Então, faço nessa carreira. Diminuição, pegando os dois baixos juntos, e faço um, dois baixos. A seguir, já faço mais uma diminuição, laçada da frente, no próximo ponto, laçada de trás, fecho os dois juntos. Mais uma vez, um. Dois baixos. No terceiro e quarto ponto da carreira, faço a diminuição. Então, aqui vai ficando cada vez mais difícil de pegar, mas a gente vai devagar, com jeitinho, que a gente consegue até o fechamento completo dessa parte da cabecinha. Cheguei aqui no último pontinho, olha como fechou bem mais. Agora nessa carreira e até diminuir por completo, nós vamos trabalhar. Faço a diminuição. Um ponto baixo. Uma diminuição. Um ponto baixo. Até fechar por completo. Eu volto para arrematar e depois começarmos a costura. Nem aqui eu reduzi até o final e puxei o fiozinho para dentro, dando um nozinho. Já costurei um braço de um lado e uma perninha do outro. Agora eu vou costurar o outro bracinho junto com vocês para vocês verem como eu faço. Então, com a ajuda da agulha de tapeçaria, nós vamos fazer a costura. Então, aqui eu venho já com o fio na agulha de costura, na agulha de tapeçaria. Essa agulha ela facilita bastante o nosso trabalho. E eu vou colocar aqui, ó, nivelado com o outro, medindo de um lado e do outro a mesma distância. Então, você, se você quiser, você pode colocar aqui um alfinete, colocar um marcador de pontos para facilitar essa visualização. Aqui e a contagem, né, a distância entre eles. Aqui eu também vou seguir a mesma carreira. Então, eu vejo a carreira que eu fiz a costura na parte de baixo e venho nessa mesma carreira. Passo a agulha na base e passo a agulha no bracinho. Venho mais uma vez, passo a agulha na base, passo a agulha no bracinho. Então, eu venho aqui e eu tenho que passar por dentro das duas carreiras, ó. Então, venho desse lado e desse lado. Então, pego, olha lá, os dois lados na agulha. Então, aqui já dá pra ver mais. E a gente vai fazendo assim, ó, até o final. Depois de finalizado, ó, vão ficar os dois bracinhos costuradinhos. Então, vou costurar o bracinho até o final, volto costurando a perninha e depois a gente vai dando continuidade ao acabamento.
agora vamos para a costura da perninha. Então, aqui o nosso ursinho é um ursinho modelo sentadinho. Então, a gente precisa costurar a perninha para frente da carreira central. Então, aqui eu tenho o buraquinho inicial, olha só, e eu vou costurar ele vindo, me guiando pelo buraquinho, uma, duas, na terceira carreirinha aqui, eu começo a costura da minha perninha. Então, vou virar para cá para alinhar com o outro e vou começar. Venho com a agulha de tapeçaria, vou pular um, dois pontinhos da carreira, porque eu estou me guiando lá pelo furinho central, ó. Então, venho, passei a agulha e vou começar a costura, igual eu fiz já com o bracinho, ó. Venho costurando reto, ó, como ele sai ali. E aqui também tem um detalhezinho. Na perninha, cada ponto da base, eu costuro dois pontos da perninha. Então, aqui, ó, fiz um, volto nesse mesmo da base e já vou no da frente da perninha. Empurrando o enchimento pra lá, pra ele não pegar ali. Então, venho no próximo, passo no ponto lá da perninha, volto no mesmo ponto da base e vou no próximo ponto da perninha. Então, ficamos com dois pontos da perninha dentro de um ponto da base, porque a gente quer que ajuste ainda mais a perninha para que a costura não fique muito para fora. Então, aqui vou acabar de costurar, volto mostrando para vocês, olha lá como é simples, ó. Já fica com as duas perninhas costuradas, só falta mais alguns pontinhos. E depois nós vamos começar a enfeitar, a gente ainda não vê ele como um ursinho. Quando a gente coloca a orelha, focinho, faz o olhinho, aí a gente vai já conseguindo visualizar essa parte. Bem, então, vou terminar a costura da perninha e volto dando continuidade. Agora, vamos confeccionar a orelhinha. Fiz o anelzinho mágico e já fiz seis pontos baixos. Fecho e vamos no primeiro dos seis, onde eu já trabalho dois pontos baixos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Depois, vou trabalhar aqui completando toda a carreira, fazendo dois pontos baixos em cada um dos seis, ficando no total com 12 pontos baixos. Finalizei a carreira, tenho os 12 pontos baixos. Agora, eu sumo meu marcador e já vou para a última carreira de aumentos. Nessa próxima carreira, nós vamos trabalhar. Faço aqui no primeiro ponto, dois pontos baixos juntos. Venho no próximo, só um ponto baixo. No próximo, dois pontos baixos juntos. No próximo, só um ponto baixo. Então, circulando toda a carreira. Quando eu chegar ao final dessa carreira, eu trabalho mais quatro carreirinhas em ponto baixo, ficando no total com sete carreiras. As três de aumento, a primeira que fizemos os seis, a segunda que fizemos dois baixos juntos, e a terceira que fizemos dois juntos, um sozinho, dois juntos, um sozinho, em toda a volta. E depois mais quatro, trabalhando um ponto baixo para cada ponto da carreira de base. Ao finalizar, eu arremato, deixando os 20 centímetros mais ou menos de fio para que possamos costurar. Bem, aqui eu já tenho a minha orelhinha prontinha, então ela vai ficar assim, e depois a gente vai arrumar ela para que ela fique no formato da orelhinha do ursinho. Agora, eu vou repetir o processo fazendo a outra orelhinha e depois eu volto já costurando.
Finalizei as quatro carreiras, subo o meu marcador e agora eu vou fazer a redução. Finalizei as duas orelhinhas e já costurei uma. Aqui para a costura da orelhinha, eu vou seguir o mesmo processo que eu já fiz nas perninhas e bracinhos. Então, eu venho com a agulha de tapeçaria e vou começar a costura. Aqui nessa parte central é o fechamento da carreira. Eu vou colocar aqui, ó, dois pontinhos para frente e dois para o lado. Porque a gente vai costurar aqui a mesma coisa, só que a gente vai costurar a orelhinha bem arredondadinha. Então, o que a gente faz agora, ó? Passei o fio e eu vou costurando e fazendo uma curva aqui, ó. Então, ela vai terminar aqui desse lado. Então, eu venho, cada carreira, eu venho descendo um pouquinho o ponto, ó. Então, venho, vou mais para baixo um pouquinho, até formar aqui mesmo uma curvinha. Como eu disse para vocês, você pode também marcar aqui com o marcador o começo e o final da costura. Então, dessa forma, eu vou costurar aqui essa parte, deixar pronta a parte da orelhinha, né? Eu arredondo bem ela e fico com as duas orelhinhas já prontinhas. Depois, eu volto para a parte do focinho. Base do ursinho já toda pronta. Agora, eu vou trabalhar a parte do focinho. Eu adiantei aqui a parte em crochê e ficou bem fácil para a gente confeccionar. Eu fiz o anelzinho, seis baixos, exatamente igual eu comecei as outras partes do nosso ursinho. Então, fiz seis pontos baixos. Na segunda carreira, eu fiz dois baixos para cada um dos seis, ficando com 12 pontos baixos. Depois, eu trabalhei mais uma, duas, três carreirinhas, fazendo um ponto baixo para cada ponto da carreira de base, ficando ainda com 12 pontos baixos, um para cada ponto da carreira de base nessas três carreiras retas. E aqui a gente tem o focinho. Eu vou usar aqui um focinho de plástico, esse focinho com trava de segurança. Esses focinhos são bem legais, principalmente quando a gente vai entregar o brinquedinho para criança. Porque ele tem a travinha e ele não vai soltar. Depois que você coloca a trava, coloca o focinho, coloca a trava, nem a gente consegue puxando tirar, porque ele fica bem resistente mesmo. E como eu mostrei para vocês, já você encontra no Mega Armarinho os focinhos de várias cores e tamanhos, como também os olhinhos, esses acessórios para amigurumi. Bem, e aqui eu vou usar para fazer a boquinha e aquele risquinho que desce do narizinho. Eu peguei aqui, ó, eu tinha um pouco de fio Charme na cor preta. Você pode usar o Anne, o Duna, o próprio amigurumi, enfim, um fio preto que você tenha. E eu vou pegar aqui, ó, um pouquinho para cima, uma, duas carreirinhas para cima. Da parte central aqui. Então, eu me guio bem pelo comecinho lá, onde nós fizemos o anelzinho mágico. E eu desço com esse fio até passar um, dois, lá embaixo. Deixando ele assim, bem retinho, ó, alinhado. Passo o fio. Puxo para que fique um fio só. Assim, ele não fica muito grosso e fica delicadinho. Essa outra pontinha eu deixo um pouquinho maior, para que a gente possa fazer o arremate depois. Então, aqui, depois que eu passei, eu posso dar um nozinho para já deixar o fio arrematado. Depois, a gente corta a pontinha que sobrou, deixando ele bem certinho. Volto no mesmo lugar
de onde eu saí a primeira vez. E agora, o que eu faço? Eu conto 1, 2, 3. E vou fazer o desenho da boquinha, vindo daqui 1, 2, 3. Passo meu fio. E volto no mesmo lugar. Conto 1, 2, 3. E vou passar o meu fio desse lado também. Sempre conferindo para ver se ficou o mesmo tamanho, se a boquinha ficou certinha. Agora aqui, depois é só arrematar o fio e cortar, deixando ele bem certinho, arrematadinho. Agora eu vou fazer a colocação do focinho de trava. Então, eu venho bem ali na parte de cima, onde nós saímos com um fiozinho preto e vou apertando assim, ó, que ele a gente consegue o espacinho do ponto para que ele saia do outro lado, ó. Depois que eu conseguir encaixar, ó, a pontinha triangular fica bem na partezinha do fio preto que eu desci, e a gente pode colocar a trava. Eu venho, e aqui a gente tem que forçar mesmo para que ela entre, ele é bem durinho. Aí a gente coloca na superfície, porque senão a gente, ó, já escutei um barulhinho e a trava já entrou. Aí a gente vira pro outro lado e prontinho, a gente já tem o nosso focinho prontinho para aplicar no nosso ursinho. Aí que ele ganha mesmo cara de ursinho. Bem, e aqui para fazer a colocação, eu marco a parte central, vindo aqui bem da parte de cima entre as orelhinhas, e eu faço uma marcação, mais ou menos como se a gente fizesse aqui uma cruz, ó, bem na metade mesmo. Então, ó, por quê? Aí eu sei que eu vou sair com o meu focinho aqui dessa parte, bem centralizadinho, para depois colocar um olhinho de cada lado. Iniciamos o nosso shorts fazendo um cordão com 168 correntinhas. Estico bem o cordão para que ele não fique torcido, fique bem retinho. E vamos unir a última correntinha que fizemos com a primeira. Fecho com um ponto baixíssimo. E já temos aqui o início, onde vai ser o cos do nosso shorts. Trabalhamos agora 6 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Volto nesse mesmo ponto e faço um ponto alto, ficando com o meu primeiro ponto V. Faço 1, 2 correntinhas de separação e conto. 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntes. Na sétima correntinha da carreira de base, faço um ponto alto, 3 correntes e mais um ponto alto. 2 correntes, pulo 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. E na sétima, novamente, vou trabalhar o ponto V. Um ponto alto, 3 correntes e um ponto alto. Dessa forma, vou percorrer toda a carreira, onde volto com essa primeira carreira finalizada para darmos continuidade. Bem, pessoal, depois do focinho já costuradinho, eu colei um olhinho de cada lado. Esse olhinho é um olhinho de colagem, eu colei com a cola de silicone. E eu coloquei aqui no pescocinho para enfeitar uma fitinha e fiz
um lacinho. Então, aqui você também poderia ter feito um cachecolzinho de crochê, colocar um lencinho de tecido, uma rosinha em fita, um laço pronto, uma florzinha pronta, enfim, dá para enfeitar depois como você queira. E também aqui, esse tamanho é o tamanho que os fotógrafos tiram foto com os bebezinhos. Então, que é o tamanho mais ou menos ali de 15 a 18 centímetros. Esse meu aqui ficou exatamente com 18 centímetros. E assim, você pode usar ele unissex. Então, você pode variar bastante, enfeitando como você queira e também transformar ele numa ursinha ou num ursinho. Até, se preferir, pode fazer uma roupinha também. Enfim, essa parte aí de decorar o nosso amigurumi vai mesmo da criatividade de cada um. Mas agora que você já tem a base, já tem a receitinha do ursinho, tenho certeza que você vai variar bastante nessa parte do enfeite. Bem, pessoal, e assim nós finalizamos a nossa aula. Eu espero que